fazem na noite. Mas naquele dia, o silêncio pesava como chumbo. Nem os sapos coachavam, nem os pássaros noturnos piavam. Foi aí que senti o cheiro. Era um fedor de carne podre, misturado com suor de bicho selvagem. Meu coração bateu forte. Meu avô me contava sobre isso. O cheiro vinha de algo próximo. Quando olhei para o lado, meu corpo travou. O ar parecia mais denso, difícil de respirar. O suor frio escorria pela minha nuca, e cada músculo gritava para correr, mas minhas pernas estavam fincadas no chão. A origem do cheiro estava na minha frente. O mapinguari deu um passo à frente, e o estalo dos galhos sob seu peso ressoou como um trovão na noite sem lua. Seu olho vermelho me perfurava a alma, enquanto aquele segundo rosto em sua barriga se retorcia num sorriso diabólico. Eu queria gritar, mas a voz não saía. Queria correr, mas sabia que ele me alcançaria em segundos. O cheiro pútrido era tão forte que minha cabeça rodava. O monstro levantou uma garra descomunal e rasgou a casca de uma árvore próxima como se fosse papel. A seiva escorreu como sangue fresco. Ele me testava, queria sentir meu medo. A criatura soltou um rugido, um som gutural e profundo que fez minha espinha gelar. As folhas das árvores vibraram, os galhos estremeceram, e um bando de morcegos emergiu da escuridão fugindo dali. Eu sabia que, se ficasse mais um segundo, não sairia vivo. Com mãos trêmulas, vasculhei meus bolsos e encontrei a caixa de fósforos. Meus dedos estavam tão molhados de suor que quase não consegui riscar o primeiro. O mapinguari avançou e eu senti o chão tremer. Quando finalmente uma chama surgiu, vi sua pele se contorcer, como se o próprio fogo o amaldiçoasse. Ele recuou, os grunhidos de dor ecoando na mata. Então, num piscar de olhos, virou as costas e desapareceu na escuridão. Eu corri, sem olhar para trás, sem saber se ele ainda me perseguia. Mas até hoje, sinto aquele cheiro podre no vento quando entro na floresta, como se ele nunca tivesse ido embora. Eu sou barqueiro. Minha vida sempre foi no rio, transportando gente e mercadoria pelos igarapés e pelos braços do Rio Negro. Mas naquela noite, naquela maldita noite, as águas decidiram me engolir. O rio parecia diferente naquela noite. As águas que sempre me receberam como um velho amigo, agora estavam inquietas, revoltas, como se escondessem um segredo. Meu barco rangia, e eu sentia o balanço anormal da correnteza, algo que não era apenas o fluxo natural do rio. Foi quando a vi. A silhueta colossal deslizou sob meu barco, uma sombra sinuosa que parecia não ter fim. O rio se abriu em ondas, como se a própria água estivesse tentando fugir dela. Meus braços ficaram pesados, e um frio percorreu minha espinha quando aqueles olhos amarelos surgiram, brilhando na escuridão líquida. Senti meu barco sendo puxado para baixo. O redemoinho crescia ao meu redor, e eu sabia que estava prestes a ser engolido pelo ventre do rio. Minhas mãos tremiam, e minha mente gritava por uma solução. Lembrei-me dos contos dos mais velhos. A cobra grande exigia respeito, e quando furiosa, só um sacrifício poderia acalmá-la. Meus dedos hesitaram sobre o medalhão. Era a última lembrança de minha mãe, o que me conectava a ela, mesmo depois de tanto tempo. Mas naquele momento, não havia escolhas. Soltei o cordão e o joguei na água, observando-o afundar no redemoinho faminto. O silêncio tomou conta. O rio, que antes rugia como uma fera, ficou calmo. O redemoinho se desfez como se nunca tivesse existido. Os olhos desapareceram, e a sombra imensa deslizou para as profundezas. Senti que ela me poupou. Dessa vez. Rezei baixinho e remei com toda a força que tinha. Mas nunca mais me atrevi a atravessar aquele trecho do rio à noite. E toda vez que vejo o reflexo do luar na água, me pergunto: será que um dia ela voltará para pegar algo mais valioso do que um simples medalhão? O assobio cortava a noite como uma lâmina fina, afiada, impossível de ignorar. Começou distante, como um sussurro do vento, mas a cada passo que eu dava, parecia mais perto, mais dentro da minha cabeça. Eu deveria ter ignorado. Eu deveria ter corrido. Mas minha boca seca, meus pés pesados, tudo me impedia.
Foi então que a vi. A silhueta esguia estava parada à margem da estrada, a luz fraca da lua destacando seus cabelos longos e desgrenhados. Seus olhos eram escuros, sem fim, como buracos negros famintos. Ela sorriu, um sorriso estranho, impossível, e estendeu a mão. Vamos dançar? Zrenia, sussurrou, mas sua voz parecia vir de todos os lados. Meus pés começaram a se mover sozinhos. Eu tentei resistir, tentei me segurar em algo, mas era como se eu tivesse sido puxado para um outro mundo. Girava, rodopiava, e a cada passo, sentia minha energia ser drenada. Meu peito ardia, meu coração acelerava, e um desespero tomou conta de mim. A lua iluminou seu rosto, e o horror me tomou por completo. Sua pele era enrugada como couro, seco. Seus olhos tinham o brilho maligno de algo que não deveria existir. Suas unhas eram garras afiadas que se cravavam nos meus pulsos. Ela sorriu mais uma vez. E eu senti a velhice me alcançando, me puxando para um destino que não queria. A única coisa que me restou foi a fé. Caí de joelhos e rezei, minha voz saindo rouca, fraca, mas sincera. O assobio ficou mais alto, como um grito cortante. E então... silêncio. Quando abri os olhos, ela tinha sumido. Na manhã seguinte, ao me olhar no espelho, não reconheci o homem diante de mim. Meus cabelos estavam grisalhos, meu rosto carregava marcas que antes não existiam. A Matinta Pereira levou algo de mim naquela noite. E se algum dia seu assobio ecoar novamente, temo que ela volte para buscar o que restou. A Amazônia guarda mistérios que a mente humana não consegue explicar. Eu vi. Eu senti. E se você um dia se deparar com algo estranho na mata, no rio ou na estrada, escute os mais velhos, porque nem tudo que vive ali pode ser combatido. Algumas coisas só esperam o momento certo para nos levar.